Os candidatos interessados podem ir até o Cine de Ouro Branco, na Avenida Marisa de Souza Mendes, número 400, no bairro Siderurgia. Informações pelo telefone 3137415114 ou pelo e-mail cineourobranco@social.mg.gov.br. Pensando na economia, os brasileiros estão optando pelo uso das lâmpadas fluorescentes. Mas na hora de descartar este produto, muitos ainda desconhecem os danos causados ao meio ambiente. É o que você vai ver agora na reportagem de Adriana Spinelli. Economizar energia em casa, no trabalho, em qualquer lugar. Há tempos as lâmpadas fluorescentes vêm ganhando mais espaço no mercado. E tem motivo. Elas consomem 5 vezes menos energia que a incandescente e duram até 11 anos. Além disso, podem ser acesas mais de 9 mil vezes. Então, tá tudo certo? Não, não está. O problema das lâmpadas fluorescentes é outro. Onde e como descartá-las? Deveria ser feito sempre através de uma empresa especializada que seja capaz de reciclar os materiais tóxicos que elas contêm. Entre eles, o mercúrio, o chumbo, são os dois mais perigosos, capazes de causar grandes males à saúde do ser humano. Dos 853 municípios mineiros, apenas 53 têm aterro sanitário. O restante são lixões que contaminam diretamente o solo e a água. E é para lá também que vão as lâmpadas fluorescentes como esta, despejando na natureza, além de vidro e alumínio, muito mercúrio. E como mudar essa história? Cada um fazendo a sua parte. O Tribunal Regional do Trabalho de Minas, por exemplo, descarta só na capital mais de 2 mil lâmpadas por ano. E para que elas não contaminem o meio ambiente, contratou uma empresa para reciclar as lâmpadas queimadas. Que a Lei de Crimes Ambientais, ela afirma textualmente que qualquer pessoa que for pega lançando produtos que contamine o solo, ar e água, ela é passível de ser acusada de crime. E a dona de casa, o que deve fazer para economizar e não poluir, já que não existe uma política pública de destinação dessas lâmpadas? Discutir esse assunto dentro das associações de dona de casa e provavelmente levar esse assunto para a prefeitura para que seja discutido e que para realmente comece a se criar políticas para dar uma destinação adequada para esse resíduo. É necessário que essas lâmpadas passem por um processo de reciclagem. Tá? Tanto para você reciclar os componentes da lâmpada, quanto principalmente para tirar o mercúrio contaminante que tem dentro delas. O TRT de Minas está fazendo mais. Desde 2007, com a criação do projeto Ambiente Legal, os copos descartáveis foram todos trocados por canecas de porcelana, o que representa uma economia de 2 milhões de copos de plástico de água e cafezinho. Mas tornar-se uma instituição sustentável requer mais. Nós procuramos buscar o tratamento, né? Não só do nosso resíduo gerado em maior proporção, mas a gente começou então a nos atentar aos outros resíduos que gerariam algum problema de saúde, o mesmo problema ambiental. Então tem o tratamento dos resíduos de serviço de saúde e também a coleta e destinação das lâmpadas fluorescentes. Nesta quarta-feira, o tempo segue firme e seco na maior parte do Sudeste e a previsão é de bastante calor em algumas regiões. A mínima prevista é de 11 graus em Carandaí e a máxima não deve passar dos 22 em Congonhas. Pode chover rápido nas cidades de Barbacena e Carandaí. Em Lafayette, o tempo segue firme e o sol deve aparecer com algumas nuvens e não há previsão de chuva. O dia começa com 15 graus e a máxima pode chegar aos 21. E no quadro Cidade Reclama de hoje, a telespectadora Shirley reclama das obras paradas na Avenida Marechal Floriano. Veja. A moradora relata, abre aspas, gostaria de saber sobre a nova Avenida da Marechal Floriano que está com as obras paradas. O que será que o prefeito está esperando para cumprir a promessa sobre o túnel que liga a Marechal até a Avenida Geraldo Plaza? Fecha aspas. E veja agora a reclamação dos moradores do bairro Jardim Europa.
Os moradores relatam, abre aspas, gostaríamos de saber por onde andam as autoridades de nossa cidade. No bairro Jardim Europa, as crianças vão para a escola a pé, no meio da poeira, e as ruas são de terra. Na época da chuva, as crianças chegam à escola com os sapatos sujos. Para que servem os impostos que nós pagamos? Esperamos respostas, pois estamos cansados de promessas. Fecha aspas. Veja a reclamação do seu bairro ou da sua cidade aqui no Cidade Reclama. Envie um e-mail para jornalismo@tvlafayette.com.br ou através do nosso portal tvlafayette.com. Está em cartaz essa semana no Cine Glória o filme de animação Toy Story 3 e o terceiro filme da saga Crepúsculo, Eclipse. Veja os trailers. O que vai fazer com esses brinquedos velhos? Brinquedos novos! E aí, quem é que tá pronto pro passeio dos sonhos do Ken? Vamos mostrar aos nossos amigos onde vão ficar. Aí, pessoal, se quiser me acompanhar. Estamos largados aqui. Tudo bem, barra limpa. Temos que levar você pra casa antes que o Andy saia amanhã. O importante agora é ficarmos juntos. Eles não vão conseguir. Volta! Boa sorte, pessoal. Vocês vão precisar. Homem! Isabella Swan. I promise to love you every moment forever. She's still human. The Volturi don't give second chances. Protect you, no matter what. You don't know what you're getting yourself into. I'm gonna fight for you until your heart stops beating. Essas e outras informações você acompanha em nosso portal tvlafayette.com. Voltamos a qualquer momento com mais informações. TV Lafayette Notícias e prestação de serviços a todos os instantes.